torcida do Santos, Biotinho. Bora virar ela pro outro lado, Vanessa! E de volta do Santos. Charles Montinho, área de luta. Luciano. Segura a perna dela e joga ela pro outro lado. Joga ela pro lado de cá. Bora, Vanessa. Joga ela pro lado, Vanessa. Bora, Vanessa. Você já tá com punição. Bora, Vanessa. Bora, Vanessa. Bora, Vanessa. Bora, Vanessa. Não deixa passar. Não deixa. Cuidado com a queda!